Oi, gente, tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo e vai ser um passo a passo. As cores que eu vou usar, olha só: rosa bebê, rosa médio, melancia e ali fechadinho ainda o vinho. Eu vou intercalar entre essas cores aí a cada três carreiras que eu fizer de cada. Vou fazer um quadrado. A cada três carreiras que eu fizer, uma vai ser do marrom. Esse restinho aqui do marrom café. Primeira vez que eu vou fazer, espero que fique bonito. E é isso, eu vou fazer só o início do quadrado, tá, gente? Depois vocês sigam aí, porque meus trabalhos são todos dessa forma. Quadrados. Então, para dar início ao meu quadrado, eu vou fazer o meu anel mágico com a cor rosa bebê aqui. Deixa eu afastar. A agulha que eu vou usar aqui é a 3,5. Então, não reparem a unha aí, não. Faço meu anel mágico. Você pode fazer 5 ou 6 correntes. Vou fazer uma corrente, volto dentro do anel mágico e faço um ponto baixo. Subo mais 2 correntes, volto dentro do anel mágico e vou fazer mais 2 pontos altos. 2 correntes. Dentro do anel mágico, mais 3 pontos altos. Duas correntes. Dentro do anel mágico, mais 3 pontos altos. Duas correntes de separação. E dentro do anel mágico, mais 3 pontos altos. Então, eu vou fazer 4 grupinhos de 3 pontos altos. Vai ficar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Separados por 2 correntes. Fecho o meu anel mágico. E vou na laçada na agulha. Para finalizar, eu venho aqui na terceira corrente. Vou fazer meu ponto alto. Aqui é a forma que eu começo cada carreira. Assim, eu não preciso caminhar com pontos baixíssimos, mas se você quiser, caminhe aqui com ponto baixíssimo até o próximo espaço. Vou subir 1, 2 correntes, a altura do meu ponto alto, e aqui dentro eu faço mais 2 pontos altos. Uma corrente de separação, venho para o espaço de 2 correntes aqui e faço um leque. 3 pontos altos, 2 correntes, mesmo espaço. Mais 3 pontos altos, formando assim o meu leque. Separo com uma corrente, vou para o próximo espaço, faço o leque de novo. 3 pontos altos, 2 correntes, no mesmo espaço, mais 3 pontos altos. Uma corrente de separação. Próximo espaço, faço o leque de novo. 3 pontos altos, 2 correntes, no mesmo espaço, mais 3 pontos altos. E aqui, ó, onde eu havia iniciado, depois, deixa eu fechar aqui o anel mágico, depois tem que fazer o arremate para ele não ficar abrindo. Faço uma corrente de separação, onde eu havia iniciado aqui com um bloquinho, venho nesse mesmo espaço e faço mais 3 pontos altos para completar o meu leque. Não, aqui ainda não é a última carreira, eu vou fazer mais uma que vai ser 3 de cada cor. Então, laçada na agulha, venho na segunda corrente e aqui eu faço um ponto alto. Fica deitado assim, vou subir 2 correntes. Aqui nesse espaço eu faço mais 2 pontos altos. Uma corrente de separação, agora entre o leque e outro vai ter um espacinho de uma corrente. Faço meu bloquinho com 3 pontos altos. Dou uma corrente. E onde tem o leque, eu faço o leque de 3 pontos altos. 2 correntes no mesmo espaço, mais 3 pontos altos.
uma corrente de separação aqui no meio, três pontos altos, uma corrente, cheguei no leque, eu faço o leque, três pontos altos, duas correntes, mesmo espaço, mais três pontos altos. Então, é assim que fica o nosso quadrado. Leque, bloquinho, leque. Aqui a cada carreira vai aumentando o espacinho entre um leque e outro. Na próxima, eu vou ter dois. Na próxima, três espacinhos entre um leque e outro. E vai aumentando aqui esses bloquinhos na parte do meio entre um leque e outro. Eu vou adiantar aqui e volto com vocês para finalizar essa terceira carreira. Aqui entre um leque e outro, nesse espacinho, faço um bloquinho. E onde eu tenho o leque, né, as duas correntes, eu faço outro leque. Então, vai ficar dessa forma aqui, ó. E chegando aqui ao final da terceira carreira, aonde eu havia começado com o bloquinho aqui, aqui eu completo. Nesse mesmo espaço, faço mais três pontos altos. Faço duas correntes. Para finalizar aqui, eu pego na segunda corrente onde eu iniciei. E faço meu ponto baixíssimo. Aqui eu vou cortar o meu fio e vou dar início a uma carreirinha da cor marrom. Aqui é igual eu falei, a cada três carreiras que eu fizer, eu vou fazer uma de marrom. Então, três carreiras no rosa bebê, a próxima é uma carreirinha no marrom. A próxima cor, seguindo aqui a ordem do degradê do mais claro para o mais escuro, a próxima cor é o rosa médio. Então, vou fazer três carreiras no rosa médio, terminei, faço uma de marrom. Então, vou dar início aqui uma carreirinha com meu fio marrom para vocês verem como vai ficar. Dando início aqui com meu fio marrom, vou dar duas laçadas na minha agulha para iniciar com ponto alto falso aqui em qualquer leque. Você pode fazer duas ou três correntes. Volto aqui no espaço e faço mais dois pontos altos, ficando assim no começo um bloquinho de três pontos altos. Próximo espacinho, três pontos altos. Uma corrente de separação, próximo espaço de uma corrente aqui, três pontos altos. Uma corrente, cheguei aqui no leque, onde eu tenho o leque, eu vou fazer três pontos altos, duas correntes, no mesmo espaço eu faço mais três pontos altos, formando assim o meu leque. Então, vou ficar com dois bloquinhos aqui entre um leque e outro, para cada espacinho que tem aqui. Faço uma corrente de separação, venho no próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Uma corrente. E no próximo espacinho aqui, que é o leque, eu faço outro leque. Três pontos altos, duas correntes, no mesmo espaço, mais três pontos altos. E vou seguir trabalhando aqui dessa forma. Onde tem os espacinhos entre um leque e outro, eu faço o bloquinho. Onde eu tenho o leque, eu faço o leque. Vai ficar aqui, ó, dessa forma. Volto com vocês no final da carreira. Voltando para finalizar com vocês, cheguei aqui onde eu comecei com meu bloquinho. Nesse mesmo espaço, eu faço mais três pontos altos para completar o meu leque. E aqui eu finalizo com duas correntes. Pegando aqui no meu ponto alto onde eu iniciei, eu vou fazer um ponto baixíssimo e vou cortar o meu fio. A partir daqui, eu vou fazer adiantando, seguindo essa sequência aí que eu falei com vocês. Quando tiver concluído, eu volto mostrando direitinho como foi. Mas comecei com rosa médio, fiz uma carreira de marrom, três carreiras no
rosa médio não, rosa bebê, uma carreira no marrom. Vou fazer três carreiras no rosa médio, uma carreira no marrom. Mas aí depois eu pego três carreiras no melancia, uma carreira no marrom e depois eu volto fazendo o vinho. Então eu vou fazer e venho mostrando a sequência que ficou para vocês. Quadradinho, gente. Eu não vou fazer até o final porque vai ser muitas carreiras e repetição. Aqui a cada carreirinha vai aumentando o espacinho, ó. Nesse aqui eu tinha um, nesse eu tenho dois, nesse aqui eu já vou ter três, e assim vai aumentando a cada carreira. Onde tem o leque, eu faço o leque. Então, vou adiantar. Voltando, gente, e aqui eu resolvi deixar dessa forma aqui, ó. Senão vai ficar muito largo se eu fizer mais três no vinho e ainda uma no marrom. Então, ficou dessa forma quadrada. Três carreiras no rosa bebê, uma carreirinha no marrom. Três carreiras no rosa médio, uma carreirinha no marrom. Três carreiras no melancia, uma carreirinha no marrom. Então, ficando com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 carreiras. Aí, a partir daqui, eu vou trabalhar, vou virar ele. Vou trabalhar, ele vai ficar nessa posição aí. Vou trabalhar fechando aqui os quatro lados. Esse, esse, esse e esse, né? Então, vou pegar o meu fio na covinho. E vou pegar aqui de um leque até o outro, trabalhando dessa forma. Aqui eu vou fazer, vou pegar aqui dentro do meu espaço do leque, vou fazer um ponto alto falso. Você pode fazer três correntes. E aqui eu tenho, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 espacinhos antes do outro leque. Então, eu vou trabalhar para cada espacinho aqui um bloquinho. E a cada carreira vai diminuindo esses bloquinhos. Então, no próximo espaço aqui eu faço três pontos altos, uma corrente. Deixa eu ajeitar aqui. No próximo espaço, três pontos altos, uma corrente. Próximo espaço, três pontos altos. Então, vou trabalhando os bloquinhos aqui até chegar ali no outro leque, aí eu volto com vocês. Trabalhei aqui os 11 bloquinhos para cada espacinho, separando com uma corrente. Chegando aqui antes do leque, fiz o meu último bloquinho. Aqui eu venho e faço aqui dentro das duas correntes do leque, ponto alto. Sem dar corrente, faço ponto alto, faço uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e vou voltar trabalhando. Todo início de carreira vai ser três correntes, no próximo espaço, três pontos altos. Nesse espaço, nessa segunda carreira aqui, vamos ter 10 bloquinhos, uma corrente, próximo espaço, três pontos altos. Então, para cada espacinho aqui, eu faço um bloquinho de três pontos altos, separando uma corrente. No final, vamos ter um total de 10 bloquinhos. Chegar aqui, eu volto com vocês. Trabalhei aqui os 10 bloquinhos. Então, chegando aqui ao final, no último, fiz o último bloquinho, laçada na agulha, onde eu iniciei com ponto alto falso. Eu pego aqui e faço o ponto alto para finalizar. Uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho e vou voltar aqui, ó. Cada início de carreira, três correntes, próximo espaço aqui, já faço o meu bloquinho. E nessa carreira aqui, vamos ter 9 bloquinhos. Para cada espacinho, faço um bloquinho e separo com uma corrente. Vou adiantar de novo e volto com vocês no final da carreira. Então, ó, três correntes e para cada espacinho que eu tenho aqui, eu faço bloquinho separando com uma corrente. Chegando ao final aqui da terceira carreira, eu venho aqui, já fiz o meu último bloquinho. Olha só, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9 bloquinhos separados por uma corrente. Venho aqui na terceira corrente e para finalizar eu faço o ponto alto.
uma, duas, três correntes. Essa próxima carreira aqui, que vamos voltar trabalhando, vai dar 8 bloquinhos. Então, eu vou dar uma adiantada. Cada carreira vai diminuindo o bloquinho. Quando faltar menos bloquinhos, eu volto aqui para fazer com vocês. Sempre assim. Para iniciar três correntes, trabalhamos o próximo espaço. Chegando aqui, trabalhamos o último bloquinho e finalizamos aqui a carreira com ponto alto na terceira corrente. E vou dar uma adiantada. Estou aqui já finalizando e aqui tá ficando dessa forma, ó. Agora me restam aqui, a cada carreira foi diminuindo, faço três correntes aqui no começo, resta dois espacinhos aqui, eu faço os dois bloquinhos, um para cada espacinho aqui, ó, três pontos altos, uma corrente, próximo espacinho, três pontos altos. Para finalizar, venho na terceira corrente e faço ponto alto. Faço uma, duas, três correntes, viro o meu trabalho. Tenho só um espacinho aqui, trabalho o meu bloquinho. Três pontos altos. Venho na terceira corrente e finalizo aqui com o ponto alto. Então, finalizado, vamos fazer três correntes. Vou virar aqui e faço. Pego aqui na terceira corrente, faço um ponto baixíssimo para cortar o meu trabalho, cortar o meu fio. E agora vamos trabalhar outra parte. Vai ficar dessa forma aqui, gente. Aqui a gente tá formando um quadrado. Então, esse lado aqui, formado a primeira lateral, essa e essa. E agora eu vou fazer essa parte aqui com vocês. Comecei aqui, né? E agora eu vou começar aqui, nesse leque, onde eu tava trabalhando a primeira carreira, finalizar isso aqui para pegar pelo direito. Pelo certinho, ó. Direito com direito. Então, desse lado aqui, eu pego aqui no leque também. Duas laçadas na agulha. Aqui nas duas correntes do leque, eu faço o meu ponto alto falso. Você pode fazer aí três correntes. Então, vai ficar aqui dessa forma, ó. Aí, aqui eu venho no próximo espaço e faço três pontos altos. E aqui nesse começo desse lado também, vamos ter 11 espacinhos. Então, temos que trabalhar 11 bloquinhos até chegar aqui antes do leque. Eu vou adiantar aqui e volto com vocês. Perdoem aí os barulhos de fundo, gente. É impossível gravar sem barulho aqui. Então, aqui desse lado eu trabalhei os 11 bloquinhos. Chegando aqui no último, eu faço da mesma forma. Aqui tá o leque, eu pego e faço o ponto alto aqui dentro para finalizar a carreira. Aí, viro o meu trabalho e sempre que eu inicio aqui, eu inicio com três correntes. Uma, duas, três. Já venho pro próximo espaço e faço os três pontos altos. Nessa carreira aqui, nós vamos ter 10 bloquinhos, né? 10 bloquinhos. Então, vou adiantar um pouquinho aqui e fazer mais algumas vezes para vocês entenderem. Chegando aqui ao final, fiz os 10 bloquinhos e olha só, gente. Aqui onde eu iniciei com meu ponto alto falso, eu pego aqui nele e faço o meu ponto alto para finalizar. Então, vai ficar dessa forma. Vou virar o meu trabalho. Então, acho que eu vou adiantar aqui que do mesmo jeito que eu trabalhei desse lado, eu vou trabalhar desse. Sempre. Cada carreira vai diminuindo, trabalhamos os espacinhos, separando com uma corrente. Aí, quando eu finalizar esse lado, eu vou para mostrar para você, mostrar como que ficou. Voltando, e olha só, gente, já fechei esse lado, fechei esse, e ficou aí dessa forma. Aqui, lateral, aqui é lateral, formando
com corrente, três correntes, ponto alto. Aí, vou fazer do outro lado a mesma coisa. Eu vou virar o meu trabalho. Do jeito que eu comecei desse lado, eu vou começar por aqui, ó. Nesse leque aqui, começo com três correntes nesse leque e trabalho até esse leque aqui, três, finalizando com ponto alto. Trabalho esse lado, ok, finalizei. Venho para esse lado aqui, começo desse leque aqui até esse outro leque aqui, ó. Então, vou finalizar e volto para dar início ao próximo passo com vocês. Voltando aqui, gente, olha só, aqui eu fechei os quatro lados separados, né? Da forma que eu falei com vocês, e agora eu vou trabalhar o comprimento desse tapete. Vou trabalhar desse lado. O que eu fizer desse lado, eu vou repetir desse outro lado. Começando aqui com uma carreirinha no marrom, eu vou fazer da seguinte forma. Aqui, ó. Onde eu tenho aquele, onde eu finalizei, né? Tem o um bloquinho aqui e as três correntes. Eu vou começar com a cor marrom. E a sequência vai ser uma aqui no marrom e depois eu vou seguir trabalhando o degradê aqui, ó, de rosa, rosa médio e melancia. Duas carreiras de cada, sem fazer igual eu fiz aqui, intercalando com marrom. Separando as três carreiras com marrom, aqui eu não vou separar, eu vou fazer duas carreiras de rosa bebê, duas rosa médio, duas melancia. Mas antes eu faço aqui uma no marrom e vou trabalhar dessa forma. Eu pego aqui, tenho as três correntes onde eu finalizei, eu pego aqui nessa aqui uma primeira correntinha, eu vou pegar aqui. E nesse começo eu faço três pontos altos aqui nessa mesma corrente. Vou fazer duas correntes de separação aqui, porque vamos trabalhar pulando uma, fazendo o próximo. Então, duas correntes, venho no próximo espaço, faço três pontos altos. Duas correntes, pulo um espaço, próximo, faço três pontos altos. Duas correntes, no próximo espaço, pulo um, no próximo, três pontos altos. Duas correntes, próximo espaço, três pontos altos. Próximo espaço, não esquecendo, ó. Sempre pulando um espaço e trabalhando o próximo. Então, três pontos altos, duas correntes, pulo um espaço, trabalho o próximo espaço, três pontos altos. Duas correntes, cheguei aqui onde tem aquele leque na cor marrom. Então, aqui, ó, pulo um espaço, aqui no espaço de leque. Três pontos altos. Eu vou adiantar agora, trabalhando aí da forma que eu falei com vocês, volto no final, pulando um espacinho, trabalhando o próximo dessa forma. E aqui a gente vai ficar dessa forma. Cheguei no, trabalhei o último espacinho, esse aqui eu pulo, aqui onde eu tenho as três correntes que eu finalizei pra fechar o canto, né? Fazer o canto. Eu pego aqui nessa terceira corrente. Aqui é porque eu já fiz uma. O arremate fica mais apertadinho. Vou trabalhar um ponto alto. Um ponto alto. Aqui no mesmo, na mesma corrente, faço mais um ponto alto. Desfiando. Mais um ponto alto. E no, na mesma corrente, mais um ponto alto, ficando no final aqui com um bloquinho de três pontos altos nessa corrente aqui, nessas três correntes. Então, olha só, subo uma, duas. Ah, não. Aqui eu paro, né? Empolguei. Aqui é só uma carreirinha no marrom. Então, no outro lado eu também faço uma carreirinha no marrom.
E dando sequência aqui desse lado mesmo, eu vou pegar o meu fio rosa bebê e vou fazer duas carreirinhas de bloquinhos também. Fiz aqui um nozinho inicial para começar aqui com quatro correntes. Onde eu comecei com ponto alto falso, aqui estou pelo direito do meu trabalho, ó. Onde eu iniciei com ponto alto falso, eu pego aqui nesse ponto, vou fazer um ponto baixíssimo aqui para depois arremato. Vou fazer uma, duas, três, quatro correntes. Venho aqui no próximo espaço. Duas vai ser a altura do meu ponto alto, duas para virar. Então, no espaço de duas correntes, eu faço três pontos altos. Duas correntes, próximo espaço, três pontos altos. Duas correntes, próximo espaço, três pontos altos. Eu vou adiantar aqui até o final da carreira, eu volto no finalzinho com vocês. Duas correntes, trabalhando para cada espaço esses três pontos altos e separando com duas correntes. Aqui no começo, o espacinho. Então, as próximas carreiras vai ser dessa forma: bloquinho, espacinho, bloquinho, espacinho. Trabalhei os meus bloquinhos aqui, fiz o último bloquinho, duas correntes, e para finalizar, eu vou pegar aqui, ó, o último ponto alto e faço um ponto alto. Vou subir uma, duas correntes à altura do meu ponto alto, viro o meu trabalho e vou fazer mais uma carreirinha no rosa bebê. Então, aqui dentro do espaço, eu faço dois pontos altos e vou seguir fazendo duas correntes de separação. No espacinho, eu faço três pontos altos. Duas correntes de separação, próximo espaço, três pontos altos. Eu vou adiantar um pouco aqui e volto com vocês no final. Gente, eu finalizar aqui a carreira, eu vou ter que adiantar aqui, mas é a sequência é essa. Aqui no espaço, dois pontos altos, pego aqui na segunda corrente e faço o meu ponto alto. Aqui eu vou finalizar com a cor rosa bebê. Duas carreiras no rosa médio, agora duas carreiras no melancia. Aí vou fazer do outro lado, repetindo também a mesma coisa, e volto para mostrar para vocês. Qualquer coisa, se não atingir o tamanho que eu queria, eu vou fazer duas também no vinho, aqui no vinho, duas de cada lado. Então, eu volto, vocês vão seguir aí trabalhando duas carreirinhas de cada cor, bloquinhos, separando com duas correntes, aqui revezando, bloquinho, espacinho. Então, vou adiantar porque tem o som aí no fundo e nem dá para mim gravar também. Voltando aqui, gente, deixa eu mostrar aqui como que ficou. Comecei com uma carreirinha no marrom, fiz duas no rosa bebê, duas no rosa médio, duas no melancia e duas no vinho. Terminou aqui, ó, com um bloquinho. Mas aqui nós vamos, como fala, adaptar aí, né? Agora eu vou trabalhar em volta o bloquinho. Você tá vendo que aqui, ó, ficou tortinho, meio tortinho. E aqui também vou trabalhar em volta para tentar arrumar aí. E vamos lá. Agora eu vou trabalhar com a cor marrom. Gente, mudei de ideia aqui, fazer uma carreira aqui toda de pontos altos. Então, dessa forma aqui. Vou pegar aqui onde eu tenho o bloquinho no canto e nesse bloquinho aqui no último ponto alto, eu pego aqui e faço três pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui eu vou fazer, aqui ó, no ponto, passando aqui entre um ponto e outro, eu vou fazer dois pontos altos. Eu vou intercalar. No espaço aqui, eu faço três. Três pontos altos. Aqui onde tem o bloquinho, entre um ponto e outro, eu faço dois pontos altos.
No próximo, no espacinho, eu faço três pontos altos. Entre um ponto e outro aqui, ó, eu faço dois pontos altos. Eu vou adiantar um pouquinho aqui até chegar aqui nessa parte, ó, onde vai mudar para onde tem só espacinhos. Aí, chegando aqui onde eu tenho a cor marrom, eu vou fazer diferente. Como esse ponto ficou mais para dentro, aqui eu vou trabalhar dois pontos altos duplos. Pego aqui entre um ponto e outro, aqui no ponto alto, e faço o primeiro ponto alto duplo. Duas laçadas na agulha, venho aqui e faço o segundo ponto alto duplo. Isso para ficar igual, não ficar. Esse tapete ficar torto, né? Tentar deixar ele menos torto, menos torto possível. Então, ó, o espacinho aqui eu peguei aqui nas correntes para fazer o bloquinho, mas tem o espacinho aqui ainda. Aqui eu faço três pontos altos e vou seguir trabalhando, revezando. Três pontos altos, no próximo espacinho faço dois pontos altos. No próximo, eu faço três. No próximo espacinho, eu faço dois pontos altos. E vou fazendo até chegar aqui, ó. Cadê o marrom? Aqui. Quando eu chegar aqui, eu volto com vocês. Aqui, ó, onde tem o leque, a gente também trabalha aqui no marrom. Então, eu vou voltar com vocês quando chegar aqui onde eu começo, onde eu comecei com marrom, né? Uma carreirinha no marrom. Cheguei aqui, ó, deu certinho, intercalando aqui, dois, três, dois, e o último espacinho aqui no vinho, eu vou trabalhar três pontos altos. Aqui, pegando no ponto alto do bloquinho, eu vou fazer o ponto, dois pontos altos duplos. Então, faço um ponto alto duplo, duas laçadas na agulha, faço o segundo ponto alto duplo. Vai ficar dessa forma. Volto aqui pro espacinho, trabalho três pontos altos. No próximo, dois, no bloquinho aqui, ó. Onde tem o bloquinho aqui no ponto alto, a gente faz dois. Onde tem o espacinho, a gente faz três. Eu vou adiantar um pouquinho, quando chegar aqui, eu volto. Chegando aqui no outro canto, ó, dois pontos altos, três pontos altos no espaço. Aqui no ponto alto, eu pego entre um ponto e outro. Aqui eu faço dois. E aqui, pegando aqui no ponto alto, no primeiro, tá escondido aqui que é onde eu fiz o arremate. Aqui eu faço três, ó. Pegando no ponto alto aqui, eu vou fazer um, no mesmo espacinho, dois. E de novo no mesmo espaço, três. Aqui nessa lateral, onde tá a lateral menor, né? A gente vai trabalhar ponto sobre ponto. Aqui, ó, o próximo ponto eu faço um ponto alto, no próximo um ponto alto. Aqui onde tem as duas correntes, eu faço dois pontos altos. Aqui onde tem os pontos, o bloquinho, eu faço um ponto alto para cada ponto alto. No espacinho, aqui eu fiz dois, no espacinho de duas correntes, eu faço dois. E eu vou seguir trabalhando aqui dessa forma, lateral dessa forma. E aqui a lateral menor, onde a gente trabalha o comprimento, dessa forma aqui, para cada ponto
De base, eu faço um ponto alto, onde eu tenho as duas correntes, eu faço os dois pontos altos. Chegou lá no canto, eu repito aqui, ó. Dois, três e dois para os outros dois pontos que sobraram aqui. Voltei aqui para finalizar essa carreira com vocês, ó. Falta esses dois pontos aqui. Faço um ponto alto, no próximo, um ponto alto. Aqui onde eu iniciei com o ponto alto. Com o ponto alto falso, eu pego aqui nele e faço um ponto baixíssimo. Vou, aqui eu tenho os três, é porque tá no marrom, fica mais difícil. Os três pontos altos que eu fiz no mesmo ponto. Vou caminhar aqui para o segundo ponto. Aqui eu vou subir uma, duas correntes. Volto aqui e vou fazer nesse canto mais quatro pontos altos no mesmo ponto de base. Contando com as correntes, vai dar cinco. Vai ficar cinco pontos altos. Total de cinco, né? Fiz aqui os cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis correntes. Vou tirar minha agulha aqui da laçada. Vou vir na segunda corrente. Passo ela aqui na segunda corrente e pego de volta aqui minha laçadinha. Vou passar aqui dentro. E vai ficar dessa forma. Já vou para dentro do espaço aqui, ó. Faço um ponto baixo. Segundo, terceiro ponto baixo, quarto ponto baixo, quinto ponto baixo, o sexto ponto baixo e, opa, o sétimo ponto baixo. E deu um nó. Pronto, gente. Voltando aqui, ó. Vou pular aqui. Um, dois, três. Venho no terceiro ponto e vou fazer um ponto alto. No mesmo ponto, o segundo ponto alto. No terceiro ponto, mais um ponto alto. E no quarto ponto. E terceiro ponto, não, gente. É final do dia, tá, gente? Então, pulei três pontos de base e fiz quatro pontos altos no mesmo ponto de base. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Tiro aqui da agulha, venho no primeiro ponto, pego aqui de volta minha laçadinha e passo aqui. Aqui eu já vou aqui dentro e faço o ponto baixo. Contando o primeiro ponto baixo, aí vou fazer mais seis, um, dois pontos baixos, três, quatro, cinco e seis. Vou pular de novo, um, dois, três. Aqui no quarto ponto, eu faço. Vamos ver se tá boa a distância, se não vai ficar repuxando, né? Tá, eu acho que não vai. Então, se o seu você sentir que vai repuxar, você pule um espaço maior aí. Faço os quatro pontos no mesmo ponto de base. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Tiro aqui a laçada da agulha, pego a agulha, passo aqui. Pego de volta a minha laçada e passo aqui no ponto. Aí, volto aqui dentro, faço um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis. Fiz os seis pontos baixos aqui, ó. Vou dar laçada na agulha, vou pular aqui de novo. Um, dois, três pontos. Aqui eu vou fazer de novo quatro pontos altos no mesmo ponto. Dois, três e quatro. Quatro pontos. Faço uma, duas, três, quatro. Cinco correntes, tiro a minha agulha, volto no primeiro ponto, passo aqui a minha laçadinha, passo a agulha por baixo aqui, ó, e já faço um ponto baixo. Dois,
três, quatro, cinco e seis. Aí, de novo, laçada na agulha e vou contar um, dois, três. Aqui no quarto ponto, nesse mesmo ponto, eu faço mais quatro pontos altos nesse mesmo ponto de base. Fiz os quatro pontos altos, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Tiro a agulha, pego aqui no primeiro ponto, passo aqui, volto a agulha para a laçadinha e passo aqui dentro do ponto. Volto por um espacinho aqui, faço um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco e seis. E eu vou seguir aqui trabalhando dessa forma até o final da carreira. Quando chegar ali no outro canto, eu volto com vocês para ver se vai dar certo essa contagem aqui. Se não der, a gente vai adaptar. Olha só, gente, tô fazendo aqui, tá ficando aí dessa forma, bem bonitinho, né, o bico. No marrom, talvez, vocês vão achar ruim, né, mas... E chegando aqui ao final, deixei pra fazer com vocês, porque aqui não tem uma contagem, é adaptando mesmo. Então, cheguei aqui, fiz. Aqui, se eu pular um, dois, três, eu vou pegar esse aqui. O terceiro ponto está aqui, né? Então, vou pular dois aqui, ó. Pulo dois, vou adaptar, né? É o jeito. Então, vou fazer quatro pontos altos. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Volto aqui. Pego minha argolinha, passo aqui. Volto para dentro do espaço e faço seis pontos baixos aqui dentro. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, opa, seis. Seis pontos altos. Agora aqui eu vou, acho que vai dar, vou pular um, dois. O terceiro ponto aqui, tá vendo? Dos três que eu fiz, aqui eu vou fazer os cinco pontos altos que eu faço aqui no canto. Um, dois, três, quatro e cinco. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Volto aqui no primeiro. Pego aqui a argolinha, passo por dentro do ponto e aqui eu vou fazer um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco e seis, sete, né? Aqui no canto, sete. Então, vai ficar dessa forma o canto. Eu vou seguir trabalhando dessa forma aqui. Eu vou voltar com vocês com esse tapete finalizado. Quando chegar na outra parte do canto, se tiver que adaptar, vocês façam aqui igual eu fiz, pulando dois, pulando quatro, o tanto que for preciso aí para poder chegar aí certinho, pegando aqui o terceiro ponto dos três que eu fiz no mesmo ponto. Então, eu volto com esse tapete pronto. Dá para você fazer outro bico também, né? Aqui eu fiz um de carreira fechada, você pode adaptar outro bico também.